você ligado no Esporte Interativo na TNT. Imagens ao vivo. O Ale Oliveira, inclusive, falava, a gente vinha aqui na nossa limusine blindada. E o Ale Oliveira falava, olha, um sol para cada um e mais meia dúzia de reserva, né, Ale? É, mas por aí, aqui embaixo também tá bem quente, mas o clima, de modo geral, nesse sábado é gostoso. Apita o árbitro, aí sim, hein? Bola rolando, vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Vidal. Bola para frente, aí que é uma boa. Aí que é uma boa para ele. Tirou a zaga. Um Titi. Busquets. Pé direito. Rolou. Munier. Totozinho por cima. Bola alçada. Toque de cabeça. Subiu absolutamente livre. Livre. Olha o perigo aí! Escanteio. Neymar, cobrança curta ali. Chegou lá para fazer o desarme. Olha que bola, rapaz. Semedo. Olha o lançamento. Vai levando pro fundo. Tomou dele. Quatro pegou a falta.
E aqui tem falta. Agora, é falta para cartão? Não acho que tenha sido para cartão. Acho que é falta para disputa de bola ali. Chega a dar um pico, manda a bola para frente. Falta. E pintou amarelo para ele. Griezmann. Neymar. Tem um espaço imenso para dominar, girar e inverter bola. Chega por ali fechando na marcação, já se reorganizou o time. Aí vai ser obrigado a recomeçar. Bota na frente. Boa bola. Cobrança curta ali. Boa bola aqui pela esquerda. Ô, coleguinhas, o cara joga no seu time. Vocês podem jogar com ele, viu? Tá liberado, tá permitido. Griezmann. Busquets. Griezmann. Messi. Bola pra frente, aí que é uma boa pra ele. Fim de papo, termina o primeiro tempo. Todo atrás, fechadinho, não deu um chute sequer a gol. Empate, pelo visto, é o que importa pra esse time, no máximo. Por enquanto, 0-0. Apita o árbitro, aí sim, hein? Bola rolando, vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Vidal. Incrível.
Messi! Ele toca. Se ele não tocasse, muito provavelmente a bola entraria. Messi. Cobrança curta ali. Tá viva ainda. Busquets. Vem o bambu. Semedo. Vai despachar essa bola para o campo de ataque. Toma de bico para frente. Um Titi. Semedo. Pé direito. Deu o tapa. No recuo. Esse gramado tá complicado. Esse gramado não tá. Não tá bom para os goleiros, não. Neymar cruza o ar. Neymar esperto ali na cobertura. Conseguiu tomar a bola limpo. Neymar Cavani na direita pediu, recebeu. Neymar. Bola alçada. Até agora não surtiu o efeito desejado a primeira troca. Quem sabe a partir da segunda, né? Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Um Titi. Bota na frente. Precisa dar mais velocidade esse jogo. Vai acabar a partida. Tapa pela direita. Condição é boa. Bola alçada. Tempo para mais nada, levanta os braços, o outro, fim de jogo. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.